Para a nossa nona leitura coletiva, escolhemos os poemas Elegia 1938 e Visão 1944. A escolha dos dois poemas se deve à possibilidade de reler, o período em que nós vivíamos sob uma ditadura, nós e o mundo também vivenciava a Segunda Grande Guerra. A escolha se deve muito por conta da percepção do que nós vivemos hoje, nesse período bastante complicado que o Brasil e o mundo, de certa forma, enfrentam. Ouçam Drummond nas nossas vozes coletivas. Trabalhas sem alegria para o mundo caduco, onde as formas e as nações não encerram nenhum exemplo. Praticas laboriosamente os gestos universais. Sente calor e frio, falta de dinheiro, fome e desejo sexual. Heróis enchem os parques da cidade em que te arrastas e preconizam a virtude, a renúncia, o sangue frio, a concepção. À noite, se neblina, abrem guarda-chuvas de bronze ou se recolhem aos volumes de sinistras bibliotecas. Amas a noite pelo poder de aniquilamento que encerra. E sabes que, dormindo, os problemas te dispensam de morrer. Mas o terrível despertar prova a existência da grande máquina e te repõe, pequenino, em face de indecifráveis palmeiras. Caminhas entre os mortos e com eles conversas sobre coisas do tempo futuro e negócio do espírito. A literatura estragou suas melhores horas de amor. Ao telefone perdeste muito, muitíssimo tempo de semear. Coração orgulhoso, tens pressa de confessar tua derrota e adiar para outro século a felicidade coletiva. Aceitas a chuva, a guerra, o desemprego e a injusta distribuição, porque não podes, sozinho, dinamitar a ilha de Manhattan. Meus olhos são pequenos para ver a massa de silêncio concentrada por sobre a onda severa. Piso oceânico esperando a passagem dos soldados. Meus olhos são pequenos para ver luzir na sombra a foice da invasão. E os olhos no relógio fascinados, e as unhas brotando em dedos frios. Meus olhos são pequenos para ver o general, com seu capote cinza, escolhendo no mapa uma cidade que amanhã será pó e pus no arame. Meus olhos são pequenos para ver a bateria de rádio prevenindo, vultos a rastejar na praia obscura, aonde chegam pedaços de navio. Meus olhos são pequenos para ver o transporte de caixas de comida, de roupas, de remédios, de bandagens, para um porto da Itália, onde se morre. Meus olhos são pequenos para ver o corpo pegajento das mulheres que foram lindas, o beijo cancelado na produção de tanques e granadas. Meus olhos são pequenos para ver a distância da casa na Alemanha a uma ponte na Rússia, onde retratos, cartas, dedos de pé boiam em sangue. Meus olhos são pequenos para ver os milhares de casas invisíveis na planície de neve, onde se erguia uma cidade, o amor e uma canção. Meus olhos são pequenos para ver as fábricas tiradas do lugar, levadas para longe, num tapete, funcionando com fúria e carinho. Meus olhos são pequenos para ver, na blusa do aviador, esse botão que balança no corpo, fita o espelho e se desfolhará no céu de outono. Meus olhos são pequenos para ver o deslizar do peixe sobre as minas
e sua convivência silenciosa com os que afundam, corpos repartidos. Meus olhos são pequenos para ver os coqueiros rasgados e tombados, entre latas na areia, entre formigas incompreensivas, feias e vorazes. Meus olhos são pequenos para ver essa fila de carne em qualquer parte, de querosene, sal ou de esperança que fugiu dos mercados deste tempo. Meus olhos são pequenos para ver a gente do Pará e do Quebec, sem notícias dos seus e perguntando ao sonho, aos passarinhos, às ciganas. Meus olhos são pequenos para ver todos os mortos, todos os feridos, e este sinal no queixo de uma velha que não pôde esperar a voz dos sinos. Meus olhos são pequenos para ver países mutilados, como troncos proibidos de viver, mas que a vida lateja, subterrânea e vingadora. Meus olhos são pequenos para ver as mãos que se hão de erguer, os gritos roucos, os rios desatados e os poderes ilimitados, mais que todo o exército. Meus olhos são pequenos para ver toda essa força aguda e martelante, arrebentar do chão e das vidraças, ou do ar, das ruas cheias e dos becos. Meus olhos são pequenos para ver tudo que uma hora tem, quando madura, tudo que cabe em ti, na tua palma, ó povo, quando no mundo te dispersas. Meus olhos são pequenos para ver tuas sonhadas ruas, teus objetos e uma ordem consentida. Puro canto vai pastoreando sonos e trabalhos. Meus olhos são pequenos para ver essa mensagem franca pelos mares, entre coisas outrora envelhecidas e agora todas ofertadas. Meus olhos são pequenos para ver o mundo que se esvai em sujo e sangue. Outro mundo que brota qual nelumbo, mas vêm, pasmam, baixam deslumbrados.